Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games e galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série zona aí do Prince of Persia. Wayward Thing, beleza, galera? Antes de começar, deixe seu likezão, se inscreva no canal. Estou aqui com a capinha, galera, dos três aí da trilogia, beleza? Sempre gosto de mostrar pra mim, avisar vocês que essa daqui já está completa no canal. Vou estar deixando o link nos cards aí pra vocês, beleza? Assistam lá. Doendo minhas pernas, quer ver? Essa daqui estamos fazendo agora, galera. Está da hora demais o jogo, ó. Vou mostrar bem pra vocês. E essa daqui, galera, é o último da trilogia, beleza? Que é o The True Thrones. Inscreva no canal aí, galera, pra não perder essa série zona. Vai ser da hora demais, hein, ó. Pegar bem pra não mostrar as letras, né, galera? Na edição, ficar cortando um pedacinho. Então está aqui os três, galera, da trilogia aí. Ó, mostrar aqui. Beleza? Dito isso, galera, bora lá continuar com a nossa série zona. Se inscreva no canal aí, galera, ativa o sininho. O canal do meu irmão tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Eu tava pausado o jogo aqui, tá, galera? Porque eu tava vendo um negócio ali pra ver se tava funcionando. Então bora lá. Continuando andando, nós paramos. Apareceu já negócio, armadilha, né? Levei uma aqui, mas não tem nada a ver. Beleza. Ô, caramba. Vou arrumar um pouquinho pra aparecer no reflexo aqui. Calma aí, galera, rapidão. Beleza. Beleza, galera, tá aparecendo um reflexo ali vermelho. Bora lá. Tem uma corda aqui. Lá. Aí. Agora sim. Bora lá, galera. Vou cair do mesmo jeito. Caramba, hein? Agora. Ah, tem um negócio ali. Por que eu caí, velho? Vamos lá. Lembrando, galera, primeira vez jogando, beleza? Caramba, cara. Ah, tá certo, um negócio aqui, ó. Aí, galera. Será que ele cai, ele não morre? Não. Beleza. Bora lá, galera. Um negócio aqui. Beleza. Nossa, galera, eu queria demais descer ali embaixo, porque ali embaixo tem um upgrade de vida, galera, se eu não me engano. Vamos ver se não tem como descer, né? Acho que não. Acho que não dá pra descer, galera. Olha lá. Tem que levar o dano. Hein? É.
Vamos lá, galera. Vou encher a vida aqui rapidão. Foi 4 minutos já, 5 minutos praticamente. Não vou salvar ainda não, beleza? Ah, tem que paralisar o tempo. Bora lá. Trocatine, galera, bora lá. Olha lá, galera, a gente ali é no início, né? Voltamos no tempo. Beleza. Bora lá. Beleza. Vamos lá. Uma corda ali. Galera, bora lá. Perfeito. É, quase, né, galera? Esqueci que tinha parede, né? Boa. Vamos lá, galera. Tinha vida aqui já, tá do lado. Cuidado. Bora lá. Mas galera, vamos lá. Paralisar o tempo aqui. Pera aí. Bora. Me levando dano ali à toa, né? Caramba, minha vida! Caramba, cara! Ele não rola, galera! Beleza.
Acho que foi tudo, não. Caramba, galera, não morre mais. Não vou salvar ainda não, beleza? Não precisa salvar ainda não. É, acabei levando o dano, galera, mas tá bom. Olha lá. Ah, tá certo. Bora lá. Beleza. Boa, galera. Beleza? Bora lá, galera. Vai. Toma. Perfeito, galera. Bora. Vou dar outra espada. Beleza. Ah, agora. Opa, olha aqui. Tem que ser muito esperto, galera, pra jogar esse jogo. Lá. Nossa, nem vi, galera, perdão. Bora. Não, caramba. Já era. Jogamos muito, galera. E agora? Opa, tem uma coisa. Não, calma aí, galera, eu entendi nada, nem sei onde que era. Não, onde que é? Brincou. Ah, entendi. Agora entendi. Ah, brincou, galera. Já volta aí. Beleza, pessoal. Consegui passar aqui, ó. Bora lá. Vamos lá.
Ai, caramba, não vi. Toma. Quebrar aqui. Perfeito, galera. Jogamos bem. Desculpa aí mesmo, tá, galera? Não tô jogando muito bem hoje. Compensação que eu tava antes, né, galera? Vamos lá. Mais uma vez aí. Caramba, cara, que bicho chato, hein? Esperar aí, daí depois voltar, né, vai. Agora, galera. Perfeito. Ah, tinha sido perfeito, galera. Ah! Calma. Perfeito. Nossa! O tempo certinho, hein? Valeu o jogo. Jogamos bem agora, galera. Jogamos nada. Agora. Enchei minha areia do tempo aí, mano. Ah, aquele mesmo esquema, galera. Aquelas áreas passadas. Nossa, 16 minutos. Vamos lá. Impressa, galera. Perfeito. É isso aí. Deixa o likezão, se inscreva no canal aí, galera. Sábado agora, às 2 horas da tarde, novidade no canal aí. Precisa de algum lugar de save, né? Beleza. Nossa, aquela parte do início, galera. Ah, então tem um carinha atrás de nós. Eu achei que ele queria matar a gente. Caramba, galera, que da hora. Tem um baú ali, parecia? Tem. Que da hora, galera. Sumiu, né? Não tem ninguém, não. Nossa, todo esse tempo era nós, hein, galera. Perfeito. Com certeza vou salvar. Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal aí. Bora lá. Salvando aqui, galera. O save de baixo, galera, eu vou passar ainda, tá? Só criei ele, só. Se de caso eu pegar um final, como eu disse pra vocês, quero fazer o outro também, beleza? Vou deixar 100% no canal, hein? Fiquem ligados aí no canal. Ah, eu achei que tinha ido certinho. Essa espada é muito boa, galera, olha só. Um abraço. Bora lá. Nossa, jogamos muito. Nossa. Perfeito. Agora jogamos muito, hein? E agora? Como que eu vou fazer isso? Ah, sim. Perfeito, galera. Jogamos muito. Opa!
Vamos lá. Nossa. If I cannot reach the platform, perhaps I can bring the platform to me. Bora lá. Um baúzinho aqui. Beleza? Vou pegar o baúzinho aqui, galera. Beleza? Um negócio aqui. Ah. Ai, caramba, bola. Volta tudo. Aqui, vê? Ah, deve ser um puzzle, galera. Nossa, pular direto mesmo, tá? Come on. One of these levers should do it. Lá daqui, será? Não. Creio que seja que encaixar o cano, né? Espero que sim, galera. Primeira vez jogando, não faço ideia, galera. Parabéns, viu? Caramba, cara! Vamos lá? Nossa, galera, foi de primeira. Eu achando que ia ser burro. Caramba, foi de primeira. Que benção, galera. Perfeito, glória a Deus. Olha só. Perfeito, galera, foi de primeira, nossa. Fomos muito espertos, hein. É, apesar que o negócio não foi tão difícil também, né, galera? Perfeito. Sorry. Ah, filha da mãe, galera, não acredito. Ah, pare, galera. Pare, na moral, já volto. Beleza, pessoal, voltei aqui, ó, consegui passar. Filha da mãe. Thank you.
Vamos lá então, galera. Matei tudo já, beleza? Onde que era? Agora eu não lembro onde que era. Abriu uma passagem, isso deve ser legal. Vamos ver? Perfeito. Beleza, galera. Foi um bom episódio. Tirando a parte que eu morri bastante, né, galera? Perdão mesmo aí. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Passei no canal do meu irmão. O canal do André tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, beleza? Fiquem ligados no canal, galera. Sábado agora vai ter um mega projeto, galera. Tá? Demorou quase um ano pra nós fazer, eu e meu irmão, o Dutch Vanderen. O canal dele tá no canal. O canal dele tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, eu ajudei ele lá, beleza? Vai sair às 2 horas e pouquinho, galera. Sábado, amanhã, beleza? Nosso projetão lá. Graças a Deus é tudo certo também. E acabando esse vídeo meu aqui, galera, meu irmão vai gravar um vídeo do Poderoso Chefão lá, beleza? Good Father. Segundo episódio da série dele lá. Passem lá, galera. Vou estar deixando. Hã? Ah, é. Falei errado. Bom, galera, mas ele vai continuar também com a série do Poderoso Chefão, beleza? É que ele tinha falado ontem, eu achei que confundi. Ele vai fazer um vídeo do Red Dead Redemption 2 lá, de como conseguir ouro, né? É isso aí. Como conseguir ouro. Vou estar deixando o link do canal dele no primeiro comentário fixado, junto com o canal do André, e na descrição do vídeo, galera, beleza? Fiquem ligados no canal aí, que sábado, amanhã, sábado, às 2 horas da tarde, às 14 horas e pouquinho, vai estar em estreia, vai estar lançando... Lançando, até bugando. A nossa estreia, galera, do nosso projetão que demorou quase um ano pra fazer. Mas graças a Deus, tá maravilhoso, galera. Espero que vocês gostem lá. Se inscreva no canal. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Né? Continua daqui no próximo episódio, beleza? Do Prince of Persia, Way Within. É isso aí, galera. Acabando esse daí, tem a do The True Thrones, beleza? Fiquem ligados aí no canal. É isso aí. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui, galera. Fui, é nóis, valeu.